Olha, é uma vergonha que tenha sido necessária uma tragédia como Yondu nos deixar para nos unirmos de novo. Mas acho que ele se orgulharia de saber que estamos de volta como equipe. Tô dentro. Topo. Senti tanta saudade de vocês. É isso aí. Vamos roubar algumas coisas? Suma sacerdotisa, o conselho a aguarda. Estão incomodados pelos recursos que eu gastei. Quando notarem o que eu criei aqui, o ódio deles se dissipará. É um novo tipo de cápsula embrionária? Aquilo, minha criança. É o outro passo da evolução. Mais poderoso, mais bonito. Mais capaz de destruir os Guardiões da Galáxia. Eu acho que eu o chamarei de... Adam. Não. É sério? Você tem que limpar o seu quarto, tá uma bagunça. Eu sou um Bug. Eu não sou um mala, você é mala. Sabe o que é pior? Ficar aqui com essa porcaria de joguinho. O que é pior sou eu tropeçando nos seus galhos todo dia. Eu não sou um mala. Eu sou um Groot. Agora eu sei como Yondu se sentir. Ô, amigos, peraí, aonde vocês vão? Poxa, vocês deviam me deixar em casa. Como eu vou sair daqui? Ei, caramba, eu tenho tantas histórias pra contar pra vocês. Ah, gente. Ah, poxa.